Os servidores municipais de Coronel Vivida realizaram ato público na praça em frente à Prefeitura e Câmara de Vereadores para protestar contra a reforma do plano de cargos e salários dos servidores municipais. Segundo o presidente do Sindicato dos Servidores, Edson Luiz Rosa, o projeto foi proposto a toque de caixa, sem debate com os servidores. Os servidores públicos de Coronel Vivida não são contra o projeto, mas contra a forma como ele está sendo conduzido. Ele chegou há menos de uma semana na Câmara de Vereadores e já está sendo votado para a aprovação. Os servidores querem mais tempo e, principalmente, participar do processo com suas sugestões para, segundo eles, evitar prejuízos que irão deixar muitos dos servidores com grandes retrocessos na sua carreira no serviço público. Há uma afirmação que corre que nós estamos preocupados só com a remuneração. Não, nós temos um plano de carreira, temos um quadro de funcionários, vai haver algumas diminuições significativas, não só na questão salário, mas também nas nossas progressões, nas nossas avaliações. E, consequentemente, ele está mudando todo o regime de progressão do estatutário. Então, quem está também será prejudicado. Os servidores da segunda maior secretaria do município, da área de saúde, também defendem o diálogo. Dilceia Borges, representante dos servidores do setor, disse que a reforma prejudica todos os setores. Estou há 12 anos na Prefeitura de Coronel Vivida, exercendo minha função com qualidade. Já fui várias vezes reconhecida pela população como uma das melhores enfermeiras. E aí a gente acaba sendo prejudicado por causa de uma análise que a gente nem ficou sabendo. Nós nem fomos consultados. O prefeito nem nos passou qual é o impacto na folha de pagamento do estatuto anterior para o novo estatuto. Não se fez esse quadro comparativo. Não teve uma assembleia para discutir. O vereador Dorian Pascoaloto, do PDT, declarou seu voto contra o projeto, dizendo que faltou diálogo com os servidores. O meu voto vai ser a favor dos servidores públicos, porque eu acredito que tinha que ter um diálogo, tinha que ter uma discussão, porque dentro desse projeto poderia ter alternativas de reduzir o prejuízo aos nossos servidores. A gente sabe que o município não anda sozinho, a gente precisa dos servidores públicos para fazer o seu trabalho e também dar uma melhor sustentação à nossa população.